Já tá o Nelson Guerra de volta. Mais um vídeo. Ó, sedum morganiano, dedo de moça. Daqueles que faz a muita reprodução. Vamos ver então quanto dá de reprodução. Nós fizemos uma poda aqui. Fizemos outra aqui. Ele deu essa haste. Deu essa haste. Deu essa haste. Como ele está muito extenso, eu vou fazer o seguinte: eu vou dar uma poda radical nele aqui, ó, nessa parte aqui, tirar todo esse e recolher as folhinhas que dá para ser replantadas. Aqui ele não deu brotação, né? Mais uma folhinha. Aqui ele não deu brotação. Ficou muito, muito escondido. Muitas vezes ele dá, sai por baixo assim, ó. Sai lá embaixo assim do tronco e vai embora. Vamos fazer uma poda aqui no meio. Tirar algumas folhinhas ali que fica no dorso. Né? A haste está assim. Tira algumas folhinhas que está aqui no dorso. E vamos ver se ele emite uma brotação aí. Gente, vocês estão tomando água? Ó. Tá calor. Tomou água, princesa? Tomou? Vamos pegar aqui um. Uma tesoura. Tesoura que corta, né? Já que estava na bancada, é uma planta de. É uma matriz, né? Cheia de tronco assim, que ninguém vai querer, cheio de tronquinho assim. Ó, a formação dela. Ninguém vai querer comprar um negócio desse. Então você monta um toquinho, né? Num potinho bonitinho. Sem pedrinha, sem manta embaixo, aí fica bonito. Eu vou fazer na lisa aqui, rapaz. Tá. Vou fazer na linha porque tá bem embaçado aqui pra. Corte na linha, ó. Eu não vou fazer propaganda não, mas ó, linha 10, linha de pipa, linha 10. O pessoal faz com fio dental também, faz várias coisas. Vou fazer o que está passando aqui da borda do pote. Vamos ver onde a gente enfia aqui, né? Vamos passando a linha aqui devagar. Escolhendo onde nós queremos o corte, outra folhinha, ó, só de tocar. Não pode nem relar. Estamos chegando lá no tronco. Chegou no tronco, já passamos, já cruzamos a mão e poda. Perdemos uma folhinha. Qual que é essa daqui, ó? Mas ó, se fosse fazer na faca, ia ver quanto você perder. Vamos tratar primeiro dessa daqui. Limpamos esse galinho aqui.
vamos fazer um corte aqui. Com a nossa tesoura já esterilizada, né? E essa daqui é uma nova muda. Aí, no potinho bonitinho assim, o cara compra rapidinho. Ó. O tronquinho verdinho, bonito, sem manchas. 2 dias secando. Olha a princesa onde tá indo. Você vai fazer o quê, princesa? 2 dias, inclusive as folhinhas, e depois você poda. Depois você planta. Calma lá. Ficou assim, ó. Já com uma haste aqui, outra aqui. 2 dias a gente planta esse tronquinho. É uma nova matriz. Matriz. Tá? Que vai ficar meio feinho ela subindo. Vamos fazer outra poda aqui. A tesoura mesmo. Limpamos as folhas de baixo, retiramos elas para plantio e para emissão de raízes. Sistema radicular vai nascer aqui. Deixa eu pegar a pincel ali que tá zoando aqui. Viu? Vem aqui. Vem. Quando ela começa a chamar a atenção assim, ela quer um colinho para ficar aqui. Vamos ver mais algumas aqui para a gente retirar e para que ela possa emitir novas brotações. Todas elas saem com a gema de brotação, ó. Essa pontinha escura no fundo. Precisa tanto, a precisa de tanto vez daqui, acho que ela já consegue fazer. Vocês também, né? Tá vendo todo dia fazer a mesma coisa, a mesma coisa, a mesma coisa. Tirando a parte de cima. Vai numa gana, né? Cada folhinha é uma plantinha e vai tirando. Mas você vê as que mais favorece aonde você quer que solta a brotação, né? Né, princesa? Né? Quer descer? Nossa, quer ficar aqui? Tem umas folhinhas aqui que. Porque tá, e onde você vai? Caiu lá atrás. Ficou a parte de cima aqui aberta, né? Aqui deixamos aberta também. Aqui deixamos ela aberta para emissão de brotações. Vou tirar mais 2 folhinhas. Você vai tirando, tirando, quando você vê, está só o tronquinho. É. Como é matriz, pode deixar assim. Só que o interessante é você ter umas ponteiras assim, ó. Assim que vai dar venda. Aí. 3 ponteiras, ficou lá a matriz, ficou
toquinho aqui para formar a nova matriz, que vai emitir o sistema radicular aqui embaixo. E esse monte de folhas aqui. Não dá nem para contar. Assim, 10, 20, 30, 40, umas 50 folhas. Você vê o que é o cédulo de uma planta, uma única planta. Você fez 50, fez outra matriz, mais três ponteiras e mais 50 folhinhas. E as folhinhas aqui, as 50 brotam. Ok? Muito raro, porque o cédulo, ele não fere o sistema rádio, a gema de brotação. Só que na hora que eu fui com a tesoura, né? Ou com a linha, pegou um ali, mas ele solta fácil. Só de você mexer nele, ele vai soltando. Então, ó, se você tocar aqui, ó, ó, já foi, ó, ó, tá solto. Então, ó, e sai todos com a gema de brotação, ó. Então é raro a folha que não vai emitir broto aqui. Muito raro. Isso daqui talvez vá pro pneu ali. Vamos cortar ele agora. Se der uma, eu ligo a câmera. Mas, mano, já foi. Um, dois, três, quatro. Quatro não, deixa eu subir a barra aqui. Três, com cinco, oito vídeos. Ó, pelo amor de Deus, vocês vão ficar até de madrugada assistindo isso aí. Tá ok, pessoal? Cedo Morganiano, dedo de moça. Uma fonte de plantas. Muito reprodutivo. Multiplica muito muito rápido. Estão mandando mensagem aqui. Esse cara não para de mandar mensagem. Volta e meia, o cara manda uma foto aí. Que planta é essa? Então, o cedro morganiano dá uma reprodução numerosa. E para quem quer, só que tem que pegar um morganiano, um rubro tinto, um bronze, um cedro Adolphe, depois você parte para Echeveria. Ah, tá. Mas começa pela Paraguaiense. É o caminho. Todo mundo tem. Mas não é para você aprender. Paraguaiense é uma aula. Abertura do caminho, ok? Forte abraço, like, se inscreve, todos aqueles negócios que você não faz, faz aí, pô. E nós vamos subir todos esses vídeos aqui para vocês se empanturrar da minha cara aí. Nelson Guerra, do canal Quintal Verde TV. Hoje, segundona, dia braba, hein? Segundona, dia braba. Forte abraço.